Boa noite. Boa noite, bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Eu queria, em nome do diretor da Sala Cecília Meirelles, Maestro João Guilherme Ripper, dar as boas-vindas ao público, não só o público presente aqui na Sala Cecília Meirelles, mas também aquele que está nos assistindo pela TV Alerge e também pelo canal da Sala Cecília Meirelles no YouTube. O concerto de hoje ele faz parte da temporada 2021 da Sala Cecília Meirelles, que é promovida pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, pela FUNARGE, pela Associação de Amigos da Sala Cecília Meirelles, e tem o patrocínio da Petrobras Cultural. Eu sou André Cardoso, diretor da Orquestra Sinfônica da UFRJ, estou aqui com meu colega Marco Cato, que é o solista da noite. Nós vamos falar brevemente para vocês sobre o nosso programa de hoje, que é composto de 4 peças de compositores europeus e brasileiros. Dos europeus, nós vamos ter, abrindo o programa, uma suíte do compositor inglês Gustav Holst, um dos importantes compositores ingleses da primeira metade do século XX. Uma pequena suíte em 3 movimentos, na qual vocês vão poder perceber claramente a conexão com a música antiga, sonoridades até da música da Renascença inglesa no segundo movimento. E nós seguimos, então, com uma outra suíte, que depois da peça que o Marco Cato será o solista, que é do compositor húngaro Ferenc Farkas, que é um dos grandes compositores húngaros da segunda metade do século XX. Também uma pequena suíte em 3 movimentos, com movimentos também de dança bastante animada. Intermediando essas obras, nós vamos ter 2 obras de compositores brasileiros. O primeiro deles, Breno Blaut, um compositor gaúcho, que escreveu essa introdução e dança para viola e orquestra de cordas em 1967, e que hoje vai ganhar a sua primeira audição, ou seja, mais de 50 anos depois de composta. Essa obra vai ser ouvida pela primeira vez por vocês aqui na Sala Cecília Meirelles. E aqui tem o Marco Cato, que vai falar um pouquinho para vocês sobre o porquê dessa obra, inclusive, estar no programa de hoje. Afinal, foi o Marco que me propôs fazermos a estreia da obra. Marco, por favor. Bom, boa noite a todos. O Breno Blaut é um compositor gaúcho, ele estudou no Rio, estudou em São Paulo, e ele teve 2 fases importantes. A primeira foi uma fase bem nacionalista, que ele usou muito folclore, e em seguida uma fase moderna, onde ele usou muito do dodecafonismo, atonalismo, que é justamente o período que faz parte dessa peça que a gente vai estrear hoje. Aí o André pediu para eu falar justamente por uma curiosidade, porque um dos filhos do Breno Blaut se casou com a irmã do meu pai, então é meu tio. E a gente sempre teve, então, esse contato da minha família com a família dele. E em 2017, eu acredito, eu fui fazer uma visita para a família em Poços de Caldas e visitei a Noeli Blaut, que é a viúva do Breno Blaut. E ela cuidava, na época, do acervo dele, das peças. Eu sempre gostava de ver o que tinha. E foi quando eu achei essa peça e ela me deu o material. Aí eu propus para o André, a gente tem um tempo assim tentando encaixar no momento oportuno. Então eu queria lembrar que esse ano o Breno Blaut faria 90 anos, então é uma efeméride, uma homenagem a ele. E queria dedicar o concerto de hoje e de amanhã em memória da Noeli, que infelizmente faleceu faz alguns anos e não pôde ver a estreia da peça. E queria muito agradecer ao André Cardoso pela edição. A gente tinha só um manuscrito, uma cópia do manuscrito, da partitura do maestro. Foi feita toda uma edição, a separação das vozes. Agradecer os colegas da Orquestra Sinfônica do UFRJ e a sala por viabilizar o concerto de hoje. Espero que todos gostem. Vou passar para o André de volta. Obrigado. Obrigado, Marco. Bom, e para finalizar o programa, nós vamos ter outra estreia. E aí, de um compositor contemporâneo, colega nosso, professor da Escola de Música da UFRJ, que é o Alexandre Schubert, que escreveu essa sinfonieta que nós vamos ouvir também pela primeira vez. Eu acho que o Schubert deve estar aí, está ali, o compositor presente. Então,
saudando o compositor. Isso aí. Espero que gostem também. Muito obrigado pela presença.